isso mesmo, Capino! Provável ter sido no meio do mato, é provável. Ou aqui de Maringá. Ai, ai. Moída News. Compromisso com a desinformação. Boa noite. Lorde Vinheteiro vai parar no hospital por estresse após perder carteira com 2 milhões de bitcoins. Leandro Hassum protagonizará novo filme sobre Silvio Santos. Jaguar revela seu novo logotipo em futura fase 100% elétrica. Tudo isso e muito menos onça hoje no Moída News. Começa mais um Moída News, o programa jornalístico mais sério do Brasil, apresentado por Kleber Tanid. Você podia fazer um filme sobre isso. Eu sei, eu vou protagonizar o próximo. Ah, excelente, cara. É o Silvio Verso. Pode ser o Silvio agora. Que a Cine tá fazendo aí. Qualquer um é o Silvio Santos. É isso aí, também temos Rafa Longini. Muito boa noite. Eu sou o Klaus Aires e o programa é mixado por Silas Avani. Boa noite, boa tarde. Boa noite. Boa noite, boa tarde. Escreveram assim aqui, eu achei esse título bem escroto. Ex-Jovem Pan, é o Lorde Vinheteiro. Vai parar no hospital por estresse após perder carteira com 2 milhões em bitcoins. Ele tinha 4 bitcoins, que agora tá bem valorizada a unidade, certo? E aí, diz ele que ele guardou a chave criptográfica, porque não estava na corretora, estava guardado com ele, a chave criptográfica. Anotou, guardou num livro, esqueceu e doou esse mesmo livro. E aí, quando ele se deu conta disso, falaram, não sei se é boatos midiáticos, mas falaram que ele passou mal. Impossível, cara. Posso falar? Ô, Vinheteiro, você vai me desculpar. Você é nosso amigo. Mas é mentira isso aí que você tá falando. É. Ah, mentira. Às vezes eu acho que ele fala que investe em coisa falida ou que perde dinheiro pra render. Porque ele também falou que comprou a Oi. A Oi já tá em recuperação judicial, tá cheia de escândalo faz tempo. Comprou ações da Oi. Esses influenciadores dão orientação, só perco o dinheiro. Perdi 120 mil reais. Cara, toda semana eu abro o Twitter e o Vinheteiro tá perdendo dinheiro. Não é possível. Eu espero que isso não seja verdade, cara. Não é possível. Eu acho que ele aprendeu que as pessoas torcem pelo fracasso dele. Muitos funkeiros, muitas pessoas, como eu posso dizer assim, sem ofender a classe mais desfavorecida, as pessoas pobres torcem para que ele se foda. Então tem muito olho gordo. Justo. Torcendo pra que ele se foda. Então, as pessoas, quando vê uma notícia de que ele tá afundando, Engaja. Então, ele percebeu e começou a jogar o jogo. O joguinho então, da... Então, ele é um gênio. Ele é um gênio. Ele falou que ele perdeu 30 mil dólares em OIBR3, que são ações derretidíssimas. E, enfim, também tá tendo essa treta da Bitcoin aí. Mas eu só não entendi se foi verdade ou não essa questão também da hospitalização. Como assim o cara foi hospitalizado, né? E aí depois saiu uma outra notícia também falando disso, ó. Pai da música clássica brasileira. Aqui ele já saiu de ex-Jovem Pan pra pai da música clássica. Já elevaram ele aqui, ó. Fala sobre bitcoins perdidos e alerta para cuidado com senhas. Daí ele conta essa história que guardou dentro de um livro, tirou da corretora por recomendação de um amigo. Porque na corretora, às vezes, muda uma lei, aparece um imposto. E tirar da corretora é igual sacar dinheiro e guardar no colchão, entendeu? Sim, o governo não sabe mais que você tem ele. Só que tem que saber fazer. Você só não pode vender o colchão, né? Queimar o colchão, deixar... Bitcoin, por exemplo, tem gente que grava numa placa de metal e guarda num cofre, essa chave criptográfica, né? Que, segundo ele, ele anotou num papel. Aí aqui ele, inspirado numa recomendação que tinha lá a frase "se não é sua chave, não é sua moeda", ele decidiu fazer o download da chave e transferir aquilo por uma chamada carteira fria em uma folha de papel no meio de uma partitura antiga. E aí ele doou uma parte da sua coleção de livros e quando foi procurar a senha... Se bem que o vinheteiro, eu converso às vezes com o vinheteiro, sabe? E tem vezes que eu acho ele meio burro. Eu não compreendo muito bem a mente do vinheteiro. Tem vezes... Que absurdo. Tem uma vez que ele clicou no modo escuro do Twitter. Eu vou expor aqui, Twitter. Vou expor aqui, vinheteiro. Ele clicou no modo escuro do Twitter
e ficou tudo preto. Aí ele veio falar pra mim, cara, acho que hackearam meu Twitter. Ficou tudo preso do nada. Nossa, Vinheteiro, você é velho nesse nível, isso, cara? Isso é conversa séria. Ele veio falar comigo. Não, caralho, meu pai também anota senhas em papéis. Aí ele veio falar comigo, porra, hackearam meu Twitter, mano. Eu cliquei num bagulho sem querer aqui e ficou tudo preto e não volta mais e não sei o que aconteceu. É o terrível hacker que muda a cor do Twitter. Ele só muda a cor e vai embora. Aí não faz nenhum estrago. Aí ele achou que tinha sido hackeado e ele falou que ia desinstalar essa porra e não sei o que. Eu falei, não, caramba, mano, tu só clicou. Cara. E aí eu duvido um pouco do que é verdade, do que é mentira, porque às vezes eu acho que ele é um gênio, mas ele é um gênio sem querer. Então, mas é muito comum o gênio numa área... É uma grande incógnita, até onde começa o personagem, e, aliás, termina o personagem e começa o real vinheteiro, né? É uma coisa que nunca difícil dá pra saber. Entender. E aí é o seguinte, o negócio do Bitcoin, quando você baixa a chave, eu tenho medo de fazer isso, de baixar numa chave. Você tem que guardar com muito cuidado. Isso aí que é pior, ele falou que doou os livros sem imaginar que estava doando milhões, mas talvez ninguém recebeu esses milhões. E pra quem não manja, vai achar um papel velho com um negócio código aleatório. Livro, vai jogar fora. Então é possível que tenha sido negócio perdido gigantesco, pra sempre. Chave Bitcoin, mano. É possível. E daí aqui na matéria que simplesmente desapareceu da minha tela, ele fala sobre a hospitalização também na depois. Na história ele tá falando que ele perdeu tudo das moedas digitais. Aí a esposa dele, pra animar ele, levou ele pra tomar um sorvete especial de pistache. Chegando lá, ele tava ali tomando sorvete de pistache, mas era muito açúcar. Aí deu uma dor intensa no duodeno, que se transformou que isso, em uma cara? Crise de gastrite. Eu nem sei o que a é duodeno. A situação evoluiu para uma combinação de dores de cabeça e incômodos digestivos, o que acabou levando o vinheteiro ao hospital, mesmo com a história vontade. Dele. Isso aí é a história dele, é ficção. Isso aí é... Me deu a dor no duodeno. Não, mentira. Você nem sabe onde é seu duodeno, cara. Fale uma coisa. Aí ele disse aqui que o médico pediu uma radiografia do crânio por causa da dor de cabeça. Isso era só o começo, porque depois vieram mais exames que no final não resolveram nada. E aí foi um cassino de perdas, mas ele acredita que ele foi curado pela fé. Ele tá Vinheteiro, ele tá parabéns. Trolando cara. A imprensa. Parabéns. Cara. Eu gosto quando o cara faz com o jornalismo o que o jornalismo merece, tá? Nesse caso, eu te dou. Retiro o que eu disse e te dou parabéns. Tá, parabéns. Vamos falar do Leandro Hassum? Vamos falar. Mas eu vou confessar pra vocês que eu tô mais esperançoso. Não vou dizer que tô numa. Que filmão. Mas eu estou mais confiante nesse filme do Você Leandro não Hassum. Tá como, mano? Não tô. Nossa, que filmão! Mas eu tô botando mais fé nesse do que do outro lá, do Faro. Não, é que o do Faro já é todo cagado o filme. Primeiro que eu detesto, já falei isso lá no meu Twitter, não sei se já falei aqui no programa. Filme que vem com esse papinho de vamos desmistificar o Silvio e mostrar seu lado humano. Humanizar, meu amigo, eu não quero lado humano. Quando eu vou no cinema pra ver um filme de herói, por exemplo, eu não quero ver o Capitão América comprando churros, fazendo um DARF do Imposto de Renda. Eu quero ver o lado herói. Se eu sou fã do Silvio Santos, eu quero mitificar o Silvio Santos. Eu não quero desmistificar. É isso. Eu quero ver ele cheio de maoi, de ousadias. Põe superpoderes também nele, entendeu? Faz tudo o que tem que fazer pra engrandecer o Silvio. Não fica com esse papinho aí de palmolescência com o patrão. E aí, o Hassum, se for um filme de comédia, por exemplo, já pode ser melhor, porque o Faro tentou fazer um drama e foi só um filme que jogou o Silvio pra baixo. A série também, todo mundo elogia que o Xaxá tá bem no papel e tudo, mas também jogou o Silvio pra baixo. Não, é uma pra fazer o Silvio ser meio malandrão, ganancioso. A série é pra maltratar. Cadê o fanservice? É a maior figura pop do século desse país. Cadê o fanservice? O Hassum, ele tem aquele filme do cunhado vampiro, que é uma obra-prima do cinema brasileiro. Então, Político Honesto primeiro também eu gosto muito. Acho um ótimo filme. O do cunhado vampiro, que no final o cunhado morre por causa da Cruz do Vasco no uniforme dele. É um filmaço. Tem também o Tudo Bem no Natal Que Vem. Tem bons filmes, Rasson. Muito bons filmes. Eu espero que seja uma comédia, porque o cara tentar fazer o Silvio e não ficar caricato, fica pior, foi o que o Faro fez. Não sei, mano. Não dá pra exigir tudo do Hassum fazer milagre. Tem que o roteiro ser bom.
Porque quando eu vejo que vai sair uma coisa nova do Silva, eu já fico pensando, para, Ancine, vocês já mataram ele, para. Não precisa mais. Não precisa para de bater. Mais, né? Já tá morto já, pode parar de chutar já. Então, se for uma coisa pra botar o Silva pra cima, eu vou ver. Mesmo que, que não seja perfeito. Não, mas é mais um filme perfeito. Que eu não vou assistir também. Eu mas vou tá assistir, se bem que eu não assisti o outro também. Mas eu vou. Eu gosto do Hassum e tô torcendo pra que dou seja do benefício um da dúvida. Tenho muito medo, mas dou o benefício da dúvida porque é o Hassum. E pelo também, menos não colocaram aquelas bochechas falsa no Hassum. Não, né? Forçaram, não botaram ele com cabeça de frigobar. Não forçaram na maquiagem, deixaram o Hassum ser o Hassum, só mudaram o cabelinho ali. Beleza, perfeito. Tá gostei. Ok. Mas... gostei. Então vamos torcer. Cara, assim, a projeção é pessimista, mas vamos torcer para que seja bom. Então, mas ainda não divulgaram o... a sinopse. A sinopse, é. Sobre qual momento da vida do Silva vai retratar, se é comédia mesmo ou não é. Torcer para ser uma comédia leve aí. Eu também. Torcer para ser um trecho curto da vida dele também, para não querer contar toda a vida dele. Pelo não. Figurino, tá com cara de ser os anos 70. Meio que a ascensão dele ali. Mas não sei. Não sei. E o Leandro Hassum também não ia aceitar se fosse uma parada que mancha estraga a imagem. Estraga a reputação. É, eu espero ao contrário que não, Hassum, do Rodrigo Faro. Conto com você, porque o Faro, esse homem galão de água, ele realmente não fez nenhum favor pelo Silvio Santos, tá? Só matou ele mesmo. É isso. Temos mais notícias. A Jaguar revelou seu novo logotipo e uma futura fase que vai ser 100% elétrica. Vocês viram o rebranding? Eu vi o teaser que eles lançaram. Parece um episódio de Teletubbies com ácido lisérgico. Deu pra ver que tiraram a onça e ficou só pintada, não é mesmo? Então, tem ainda, né? O bichinho que pula. Só que o logo que eles usam, o logo principal, não tem mais. Mas eles ainda vão usar. Não, e o teaser que eles lançaram do rebrand não tem nenhuma referência a carro. São só pessoas. É só um negócio colorido. Eu achei dançante. Meio propaganda de maquiagem, Boticário. Meio comercial de vape, sei lá. É, comercial meio... de perfume, qualquer coisa. Perfume, é. Mas é porque a propaganda que mostraram é da nova filosofia da Jaguar. Filosofia. Não dos novos carros. Você tem que entender que a marca é tão grande que ela tem uma filosofia. A grande revelação dos carros e tudo mais vai ser feita durante a Semana de Arte de Miami. Ah, é que sabe o que é? Eu acho que eles estão saindo de um negócio que era clássico. É uma marca de 90 anos. Primeiro eles saíram do clássico pro normal, fazer uns carros parecidos com Civic, assim, tipo, carro top, mas de luxo. Não, é, carro de luxo, mas que não é com design... É mais caro que uma BMW. É o design sem personalidade, você fala carro caro, mas se você não manja de carro, você não reconhece que é um Jaguar. O antigo, você reconhecia. Você falava, pô, é aquele design classicão do Jaguar, farolzinho redondo, não sei o quê. Aí eles saíram, quando aconteceu isso, já caiu as vendas. Agora eles estão saindo disso para imitar a Tesla. E eu não sei, então, não, viu? Eu não sei se funciona para essa marca, mas porque que é uma acontece? Mudança de público radical. É igual a churrascaria falar, agora é vegano. E, tipo, eu vi... E tirar o boi do logo, mas ainda é o mesmo endereço. É estranho. Eu vi que a Jaguar falou que a marca tava ficando... O público que compra Jaguar tava diminuindo. Por quê? Porque é um público velho, tá morrendo. Ah, eu mesmo não compro mais. Eu deixei de comprar. Eles precisavam dar um jeito de atingir um público mais jovem. E eles disseram que identificaram que tem ali 15% do público atual deles que vai seguir consumindo Jaguar. Que acha que... Eles estão achando que eles vão conseguir manter. Mas tem um público muito maior que não está sendo assistido. Que é o público de jovens ricos. Youtubers. Que querem investir... num carro de luxo, num carro instagramável. Mas que eles não querem um carro tão, sei lá, tão assim, quadrado. Ai... Tão Tesla. Isso. Não tão jovem quanto um Tesla, mas nem tão antigo quanto uma, sei lá, um carro caro aí. Um Bentley. Enfim. E aí eles acham que eles têm um público aí que eles conseguem atingir. Essa é a estratégia de marketing nova deles. Então eles vão jogar tudo fora
e vão meio que renascer ali, é um sem passo arriscado, nada. Hein? Passo arriscado. Então, eu achei estranho isso, a mudança foi radical de uma marca de 90 anos. Foi tudo ou nada, porque eles podiam criar uma linha nova, mas foi pro tudo ou nada mesmo. Foi. Achei interessante. Querendo ou não, a gente tá falando deles, né? O dono da Jaguar, o dono que era dono antes... Celso Jaguar. Ele morreu... Isso, o Celso Jaguar, ele morreu faz pouco tempo e deixou a herança pro cachorro. Vocês lembram disso? O cara que era... É o cachorro que tá tomando decisões. É verdade, ele deixou pro cachorro. Eu acho que a gente até falou disso no News. É, dono da Land Rover, Jaguar deixa herança de 680 milhões pra cachorro e funcionários. Ah lá. É verdade. É isso aí, era o senhor Tata, Ratan Tata, indiano. Ratan Tata. Ratan Tata. Gostei, do Tata então. Group. Hoje em dia eu não sei na mão de quem que tá o Jaguar. Mas ele já é dono da Land Rover também, então ele deixou o Land Rover, que é um puta poluidor de foda-se. E é verdade. E meteu esse migué na Jaguar. De... Não, Jaguar, mas não foi elétrica. Ele já morreu. Foi quem ficou então, com o Jaguar. Mas é o mesmo dono. É. Aí a Jaguar claro, fica... Claro, cara, empresa, você acha que a empresa tá preocupada com a eletrificação, a com o verde, isso aqui é tudo esse mercado, é marketing, cara. Essa filosofia de não sei o quê, e a Land Rover continua soltando centenas de poluentes aí pelo mundo e foda-se. É que nem o quando o Klaus foi fazer a Moída Store, que ele fala do produto verde, que é o mesmo produto, é o mesmo produto pinta de pinta verde. De verde. Exatamente. Então, alguém tem mais algo a falar sobre a Jaguar? Não, a propaganda é muito feia, só isso. Leiam os comentários, tá muito divertido. Do teaser novo deles lá. Eu achei uma coisa interessante aqui. Que... A André Surak vai parar no hospital após transar com 8 ao mesmo tempo. Eu achei uma pauta relevante pra esse programa. Ela sempre tem que ter uma notícia, né? De que, ai, que eu dei, que meu filho filma, que o... Então... Que o cadeirante... Eu achei essa notícia meio sensacionalista, porque... Quando ela virou crente, teve uma entrevista dela confessando que ela jogava a roupa dela fora nos desfiles de carnaval e chegava com a mão nos peitos falando: meu Deus, roubaram minha fantasia! Só pra chamar a atenção da imprensa. Então ela voltou pra essas estratégias malucas aí. Eu acho que é só isso. Eu acho que é pra chamar a atenção, porque sempre que eu transei com 8 ao mesmo tempo, nunca fui parar no hospital. Pois é, não acontece nada, né? Normal. Normal. Normal, André Surak quer chamar atenção. Mas eu vi... Aí eu... ela falou aqui, ó. Ela disse que falou, fez um vídeo dizendo que tinha duas gravações que ela teve que cancelar. E ela está esperando pra fazer exames, pra tomar medicações... Porque tá com muita dor pélvica. Aí ela já emenda. A gravação ainda foi pro ar. Eu botei mas a imagem estará disponível em breve. A imagem breve está atrás do Klaus, tem a André Sourak, mas ficou parecendo que tá atrás dele. Ali, Klaus, atrás de tu. Olha lá ela ali, ó. Ela aí, ó. Com o microfone. Essa safada aí, ó. Que isso, Clausão? Pô, tem uns caras nessa foto que nem gosta de mulher, mano. Fala. Com certeza. Olha esse loirinho aí. Enfim. Ficou comprometedor esse print aí, galera. Gostei. Então é dor pélvica. Ah, uma dorzinha pélvica dá pra aguentar. Não foi nem que assim, teve um cansaço, passou mal de muitas horas de calor, não sei o quê. Foi realmente, não, eu estou com a champola cansada. Foi essa a declaração, então. Com a champola doendo. É que nem o baile de favela, né? Mexeu com o R7 e vai voltar. Ela tá zerando. Ela tá tentando zerar, né? Não, todos um os dia tipos vai sair de pessoas, todos os tamanhos de pessoas, espera. Todos os continentes que as pessoas moram, todas as quantidades ao mesmo tempo. E um dia ela vai chegar. Vai chegar lá. Aquela notícia que a gente espera vai chegar. Aquela notícia. Vai ser. Mas aqui é crime ou não? É crime. Ah, então não vai chegar. É crime. Ah, não. Se ela viajar para outro país que não é crime. Para outro país, é. Nas redes sociais, internautas escreveram: gente, quem acha isso normal? O próprio filho filmando. Não dá para superar, né? Sai notícia nova, bifurcou a língua, mas gente, o filho filmando. Filho, transou com oito pessoas. Mas o filho, a gente não conseguiu processar a notícia antiga ainda, então não precisa nem. Não, uma coisa se que eu não consigo tanto. Processar da André Surak é a boca dela. Eu não consigo, porque na tem. Boca... Aqui, assim, ela botou aquele preenchimento, não pode tirar.
Então aqui é muito inchado e muito feio. Quando ela tá com a boquita fechada, não parece. Mas quando ela fala, me dá um incômodo muito grande. E procurem depois no Instagram. Boca da Andressa Urach. Vocês vão assustar. Ah, mas é difícil achar uma boca dela falando. Fazendo outras coisas vai ser fácil. É. Falando é difícil. Pois é. Bom, vamos falar agora do Carrefour. Diz que frigoríficos voltaram a fornecer carne ao grupo depois de pedido de desculpa de CEO. Não tô sabendo o de Carrefour, nada. Vocês não ficaram sabendo dessa aventura não. aí? A França, ela sente que o agro delas é prejudicado pelo nosso, porque o deles é uma bosta e a gente exporta pro mundo inteiro. Aí o CEO do Carrefour quis jogar pra torcida. Eu vou incentivar a indústria nacional e vou boicotar do Carrefour, porque o Carrefour é da França, né? Comprar carnes de outros países que não seja da França. Aí os agricultores brasileiros falaram, tá bom, ah é, tá bom, então não vamos fornecer mais. Não, ele falou que ele não compraria mais carne do Mercosul. Do Mercosul, porque né? não prestava carne do Mercosul. É, e fica pondo defeito ainda, ó, 100 países comprando e a França, que faz um carro ponto zero direito, vem pôr defeito na nossa carne. Aí os produtores brasileiros boicotaram, falaram, tá bom, então não vamos fornecer. Falou, ai, o Mercosul, não vou comprar mais carne de lá porque não presta não sei o quê. Aí o Brasil falou assim, ah é? Então tá bom, então os produtores... não vai dar mais carne. Ah, tá bom, então já vamos cortar o fornecimento agora já. Aí o Carrefour teve que fazer vídeo de pijama falando, olha, quem me conhece sabe que eu não sou assim, tá? Foi mal, tava doidão, e daí voltaram atrás. É isso, senão ia ter desabastecimento mas na rede não Carrefour. Chegou a ter. Porque como é que o Carrefour do Brasil ia importar a carne da França, né? Pra competir aqui? Não ia dar, né? É, então, ia ter que fechar o Carrefour no Brasil. Não chegou a faltar, segundo a assessoria do Carrefour. É. O CEO fez lá o pedido de... Ele deram um prazo, né? Você tem até tal prazo pra poder fazer o pedido de desculpa aí, senão nós vai cortar tua carne. Aí o CEO falou... Meu i, merci... Boku. E vou levar o Bouchinha ver como há, sem suar. Sutiã. E perdeu desculpa. É isso aí. Pediu desculpa. É isso mesmo. Entendido. Mas alguma boa ou acabou? Bem feito. Olha. Tem aqui. Profissionais da saúde são flagradas fazendo babyliss no cabelo durante horário de trabalho no UPA do Núcleo Bandeirante no Distrito Federal. A UPA é tranquilo, sobra tempo lá, é bem de boa. Ah, nenhuma novidade. Funcionalismo público. A UPA é tranquilaço. O registro foi feito por mulher que acompanhava a tia de 76 anos que precisava de atendimento. Gravou na ala amarela, ambiente de casos urgentes. É na ala amarela, de casos urgentes. Cara. É. Foram feitos registros na manhã. Olha só, um idoso esperava se alimentar porque não conseguia comer sozinho e precisava ser ajeitado na maca. Uma outra idosa precisava trocar a fralda e elas disseram, já colocamos 3 fraldas na senhora, conta a mulher. Ela contou que alguns pacientes estavam esperando cuidados das profissionais e, segundo ela, que não quer ser identificada, uma das pessoas que aparece no vídeo era a única enfermeira no local. Vou ter que fazer o papel da Letícia aqui. Sua vagabunda capivara! Sua biscate puta! Pronto. Tomara que venha muita ferida com bigato pra você limpar no seu hora de plantão, viu, sua puta? Tomara que seu cabelo caia. Informa que os quatro... o Instituto do Cacetes do Forevs aqui informa que as 4 colaboradoras foram registradas nas imagens, foram identificadas e foram adotadas medidas disciplinares cabíveis e de compliance. Ou seja, feijoada. Falou e não falou nada do que fez, né? Elas vão ganhar 1 mês de suspensão remunerada em casa e vão voltar. Deve ser uma prática comum, né? Vai dar folga. Deve ser. Reiteramos que o IGES-DF, que é o Instituto de Gestão Estratégica de Saúde do Distrito Federal... Não compactua com esse tipo de comportamento. Vai dormir. Vai dormir. Ó, Brasília é um lugar muito amaldiçoado mesmo, né? Muito amaldiçoado. Eu acho que o homem bomba foi pouco. Enfim. Famoso aqui tem mais 2 torres. O cinema americano também pediu para os fãs não cantarem durante os filmes de Wicked. Porque a galera tá indo lá assistir, a galera é fã do filme, né? Da peça de teatro da Broadway. E aí fica cantando por cima das músicas do filme.
É o fã sendo desagradável. Pô, né? O cinema já tem mais de 100 anos e as pessoas ainda não aprenderam que é pra fechar o bico, né? Então. É impressionante. A pessoa quer mostrar que ela canta, que ela sabe cantar. Quer cantar. É desgraça, né? Ser humano. O ser humano tem que acabar. Tem. É isso, pessoal. Essas foram as notícias de hoje. Tem mais ou não? É isso? Não, é só isso mesmo. É isso mesmo. Então, pessoal, ó, é o seguinte, para você que está no vídeo, não saia daqui porque tem show do intervalo e a seguir MoídaCast teremos uma rinha de rabudas no programa de hoje. Uau, hein? O programa está quente. Vai ser um programa, o famoso Só Rabaço. É isso aí, Só Rabaço com Gilberto Rabos. Boa. E para quem está no áudio, até o próximo programa. Você no vídeo, repetindo, hein? Não sai daí, não seja burro. A gente já volta. Valeu, falou. Tchau. Tchau. O nome do quadro é O Papo é Reto, mas se perder é torta. Você viu por quê? Estou pressentindo. Alguns momentos depois. Nossa. Show do intervalo. Show do intervalo. Cléia e Lelê, o programa mais divertido da internet, o programa mais engraçado do mundo. Sim. O programa mais... Fala um adjetivo muito marcante aí, Letz. Fodão. O programa mais fodão da internet brasileira. Babei pra cacete agora. Poderia sair do celular ou sou vagabunda? Estamos gravando aqui, ó. Tem pessoas assistindo. Estamos aqui num aquário. Sim. Não me chame de baleia, hein? Não venha me chamar de baleia. Agora fiquei puto que eu pensei nisso. Vou tirar isso aqui, não gostei. Não! Rala, ralando, tchan. Olha o kibe! Nossa, eu tô muito magro, né, gente? Olha que peitão fino. Peitão. Falando em peito fino, lembrei de fino, que me lembrou aquele perfil que a gente viu no... O peido fino. Cara, eu achei... extremamente bizarro, porque tem quase 2.000 pessoas seguindo aquele perfil, cara. É, não sei nem se eu ponho na edição, vou decidir depois. Se eu decidir que sim, vai aparecer agora. Se não, você vai ficar só parado. Fininho e bonitinho. Demonstra uma potência anal? Me lembrou um pouco a voz do Pablo Vittar. Eu acho que... Começa mais um episódio de Bem Rapidinho, eu sou o Klaus Aires e estou aqui com o Rafa Longini. Meu nome é Rafa Longini. Nós vamos comentar hoje o trailer do filme Flash e também as polêmicas que envolvem a vida do ator. Silão, põe na tela. É isso, vai dar uma polêmica. Mas eu acho... Olha lá, acabou o trailer. Olá, meu nome é Tom. Você deve me conhecer da série Tom e Jerry. Você também deve estar se perguntando o que é que eu tô fazendo aqui. Simples, eu tô preso. Sabe por quê? Porque eu comi aquele rato, filho da puta. Sim, eu comi. Oh, que dó, caralho. Aquele filho da puta se filtrou na minha casa. Nunca pagou
um mês de aluguel e ainda roubava minha comida. E essa mídia nojenta transformou aquele rato desgraçado em um moço. Ah, vá tomar no cu! Ele era um rato! Ele passava doença! Eu era o mocinho daquela série, porra! Filhos da puta! Um dia eu ainda mato todos vocês! Nem que eu tenha que passar o resto da minha vida aqui! Eu era a estrela! Eu acabei com os ratos daquela casa! Eu merecia ser reconhecido, porra! Eu merecia ser reconhecido! Ai, amor, que susto! O que foi? Nossa, amor, eu sonhei que eu tinha te comido, mano! Ah, seu bobo, não foi sonho, não. Você me comeu mesmo. Duas vezes. Tá pronto pra terceira? E eu estou aqui com o Lelê. E aí, Cleclé, tudo bom? E também estou aqui com o Xoxô. Xoxoco. Aí, galera. Aqui. E aí, Choco? Você viu que descobriram corpos alienígenas no México? Com as minhas passagens em certos lugares aqui do nosso Brasil, justamente ali pro lado de Minas, certo? Olha, pode ser virilho, mas na verdade pode ser com qualquer um de nós, né? Você já viu o Silas pelado? Eu não. Não? Não, nem é igual um alien. É igual. Então, porque o formato da cabeça já é quase igual. Então, porque... É, não sei, né? Vai que ele Você já viu algum alien alguma vez? Eu? Ah, eu não. A turma só pensa que eu sou um... Pensa que também eu sou um. Ele tá sendo perseguido por uma... Pela NASA. Pela NASA. Ah, é mesmo. Mas e aí, nessas perseguições, você já chegou a ver um alien te perseguindo? Não. Eu vejo a própria internet me perseguindo. Mandando certas mensagens no próprio celular mesmo. Não, pera, você recebe uma mensagem de alerta dizendo que estão sendo perseguidos. É, eu não. E mais uns par deles que estão por aí no nosso planeta. Você é tipo um Illuminati? É, vamos supor assim, é uma pessoa, ser humano. Que ah, pessoa, ser humano. É magia, mas aí, quando você fala magia, eu já imagino Hogwarts, uma bruxariazinha. Não ET. Tem tudo ali a ver também. Porque tudo isso aí é... Foca tudo nessa iluminação, nessa escuridão. Esse último passeio lá, foi que eu fiz pra lá, voltei e já não vou comer carne. Nossa, você vai no encontro? É? No encontro? Encontro do meu pau, do seu cu com o meu tronco. Desculpa. NASA's Solar Dynamics Observatory listens to the sun. The sound it picks up is too deep for humans to hear. But if you speed up 40 days recording into a few seconds, this is what you get. Eu ia falar uma coisa do Silvio. Pode falar. O Silvio, você sabe que ele é extraterrestre? Extraterrestre. Tivemos acesso a imagens exclusivas da sonda Curiosity em Marte. E o que encontramos é surpreendente. Por que Silvio comprou uma grande emissora? Estaria ele tentando emitir um sinal de socorro? Voltar para casa? Vejam esta imagem onde ele usa um pingente de estrela. Aonde mais há estrelas? Sim, no espaço. Quando fui ao escritório do SBT, pedi $1 milhão para continuar financiando a pesquisa. E não me deram. Estariam eles tentando me calar? Jamais saberemos. São mistérios misteriosos. Show do intervalo.
pagou uma assim muito forte, mas você deu uma tornada. Mais um MoídaCast, que bonito, que alegria, que beleza! Boa! E para isso estamos aqui com o Cleber Tanid. Boa noite! Rafa Longini. Ué? Ela gritou em silêncio. Quem sabe, sabe. Eu não sei se os ouvintes ouviram, eu não ouvi. Eu não ouvi. Eu não ouvi. É. Ah, não, repete pra nós. Obrigado. Nossa. É do cara da música? Da... Ela ocupou tempo do podcast pra isso, mano. Fez o cara da Dodge Ram. Mas foi imprescindível! Imprescindível, não, é porque, Letícia, que está no... É porque na primeira vez que você falou, cortou. Aí só cortou, ficou você... Cortou, ficou uma mongoloide. Ficou você com cara de... R, entendeu? Achei que você tava tendo derrame. Mas eu como uma mongoloide, vocês veem tanto sem áudio, com áudio... Por que você tá com essa porra certo? Desse filtro de Discord? Desativa essa porra aí, caralho. É de verdade, até hoje, né? Que filtro? Porque passa a moto aqui do lado, fazendo randandam. Não, deixa passar a moto, mano. Assume a favela que você mora. É verdade, filtro, uma favelão. Uma parada. Não, eu não falei nada, não. Quem falou foi o Silão. Por que foi você? Eu guardo históricos. Não foi. Ó... Ih, botou no rabo ainda, ó. Ó, você viu? Falou que tem prints e provas. Ah, mas diminui esse filtro aí, esse filtro fotos aí. E não fatos. Tem como diminuir. É só... Vocês querem falar isso durante o programa? Não, vamos falar de fazer a reunião ao vivo aqui. Eu quero mandar vocês tomar no cu. É. Mas bom. É isso. Eu sou o Klaus Aires e o programa é mixado ao vivo por Silas Savani. Oi, tudo bem? Tudo bem. Tudo bom, tudo bom. Hoje vamos falar do quê? Falar do quê? É o seguinte, hoje nós temos um programa de alto nível, um programa classudo. Classudo. Quem fez a pauta não está aqui hoje, que é a Letícia Godoy, mas essa pauta, digamos, é a cara dela. A cara? Quer dizer, não. Não, a cara não. É a raba dela. É a raba dela, porque na verdade, hoje... fui eu que fiz a pauta de hoje. Foi você que escolheu esse tema? Porque eu sabia que ela não estaria aqui hoje e falei, farei a pauta de hoje. Em homenagem à ausência de Letícia. A ausência confirmada de Letícia Godoy hoje, que está na melhor cidade do Brasil. Mas hoje faremos uma clássica rinha do MoídaCast e a rinha de rabudas, meus amigos. As melhores rabas do Brasil. Rinha de rabudas, ó. Peraí, temos bases aqui, ó. Pra quem nos acompanha no YouTube. Tá bem apresentado o tema aí. Olha, tem o Chaves aí, rapaz. As melhores nagas do Brasil. Naga! É isso mesmo. Vamos eleger quais são os. Qual é o melhor par de nagas do Brasil. É isso? É isso mesmo. Então, mais importante que o Miss Bumbum esse concurso aqui. É, esse muito concurso vai importante. Definir agora qual a melhor. Melhor polpa da fruta brasileira. É isso mesmo. Polpa da fruta. E vai ser aquele clássico torneio de Chaves, onde a gente faz Chaves. Ali um mata-mata com entre 16 participantes. 16 não, né, pô? 32. Não. Não é. 32? Pense direito. Ah, é verdade. É verdade. São, 30, são 32 bandas, né, que participam da nossa setlist hoje. Tá? Na nossa rinha. Mas antes da gente partir de rinha aqui pra vinheta, deixa eu passar aquele recado do nosso patrocinador. Porque está chegando o final da Black November, pra você que acompanha aí. Onde nós temos as grandes promoções do ano, né? E a Black Friday mesmo está chegando. E é a última semana que você tem para aproveitar essas grandes promoções da Basicamente, a maior variedade de roupas tecnológicas do Brasil. Na Basicamente você encontra ali, é vestido, é bermuda, é camiseta, é moletom, calça de moletom, bermuda. E com propriedades mágicas das roupas tecnológicas, que tem antiodor, tem impermeável, tem a modal que não amassa, não desbota, não pega cheiro e tem regulação térmica. Então você tem muita variedade e cupom. Com o cupom... É cupom, Moída 10. Moída 10, você ainda ganha mais desconto sobre os produtos que já estão com preços remarcados lá no site. Boa! É isso mesmo. Fora que você entrando lá no site, sempre vai ter um banner ali na home, um banner enorme com promoções novas que viram todo dia. Às vezes no tempo da gente falar aqui já virou. Então, fique de olho, vai simulando seu carrinho lá
É bobagem você ir no shopping, pegar fila de shopping pra comprar camiseta polo, pagar cartãozinho de estacionamento, que tem aquela fila, uma fila a mais ali, enfadou, é pra validar o ticket do estacionamento, você vai pagar 10 pra estacionar no shopping, sendo que aqui você pode receber na sua casa peças no precinho e roupa tecnológica. E muito melhor do que a concorrência. Lembrando muito sempre. Melhor. Muito e melhor. Mais baratos. Aproveitem, sim. Aproveitem, presentear a família no Natal, viajar bonito e atravessar esse calorão aí com roupas que te dão conforto. Sim. Não tem coisa melhor. E essa roupa modal aqui, cara, no calor é a melhor coisa possível, é. Cara. Aí, a Rafa já tá, o Kleber tá. Foda. Hoje eu vim com o uniforme da firma, daí não deu muito pra pôr, mas também é foda. Praticamente meu uniforme. Dá uma olhada no preço das modais aí, que elas são muito boas no verão. Recomendo. É isso aí. É isso aí, a modal é a nossa queridinha aqui, né? Porque ela resolve tudo. E pra viajar é bom que a mala fica pequena. É. Você põe 3 modal, ela seca na sombra, não sei o que lá e tal, você resolve, e você usa o dia inteiro, não pega cheiro, putz, você resolve. Você prefere a modal? Eu prefiro a modal. Então pega no meu pau. Os caras não conseguem fazer um jabá sem estragar, viu? Ó, basicamente.com tem link na descrição e o cupom também. E bora pro programa, Silão! Bora! Eita, botei a mesma trilha, outra. Eita, é isso aí. Temos vinheta, não? Ué, que vinheta, meu irmão? A gente já tocou vinheta, cara. Da Rinha? Porra, eu perguntei pra você se tinha coisa no OBS, você falou que não, porra. Pera aí. É verdade, eu tava presente, eu vi isso aí acontecendo, eu não, vi mas... mesmo. Ele perguntou várias vezes. É que eu achei que ele queria coisa nova. Tem o que é de todas as linhas faz um ano, é a mesma vinheta. Deixa eu ver se tem aqui no OBS novo. Não tem mas no OBS não precisa, novo. Não precisa. Estamos embarrigando o programa pra mostrar. A gente mesmo faz a vinheta. Não, e outra, Rafa, o seu áudio tá muito baixo também. Puxa a propaganda da Black antes, então, já que deu essa barriguinha, por favor. É verdade. Quem é essa voz do além? Desculpa incomodar, mas é só isso. Obrigado. Rafa, a diretora tá falando aqui no ponto. Eu aumentei minha que é o seguinte, nós temos as promoções também da Black do MuidaCast. É isso aí, você. Agora são 2 planos diferentes que você pode assinar o anual e ganhar brindes exclusivos. Então você vai ficar o ano inteiro com. Especialmente nesse programa, não é anual, é o anal. O Black Anal 1 e o Black Anal 2. É isso aí. Que você assina pelo anal inteiro. E. É isso aí. No anal 1 ou 2 que você. Eu quero ver até onde você vai estender isso daí. Eu tô vendo também. Vamos ver. Vamos ver. Vai, vamos ver sombra. Onde até ele brilha. Vamos ver. Eu vou abrir aqui o site. MuidaCast.com.br. Abram comigo aí, galera. MuidaCast.com.br. Você vai ver aqui na nossa home. Ó, tem uma barra você bonita. Você clica ali, ali em Seja Nosso Apoiador, certo? Tá bom. Aí vai ter um alerta de promoção ali. Alerta de promoção. Tem o nosso novo mousepad no Black Anal 1. Isso. No Black Anal 1 por R$119,99 por ano. Ano. Você esquece as parcelas, você paga numa Black Anal usada só. É. Você tem todos os episódios secretos. Toda semana você é atualizado com o episódio secreto novo. Sorteio de caneca, sorteio de camiseta. Sim, tem todos os benefícios de um apoiador por um ano todo. Você só vai ser lembrado de um boleto novo, de um Pix novo, no ano que vem. No final do ano que vem. E tem novidades novas acontecendo. Provavelmente a gente vai subir o preço em breve. Então agora é o momento para você aproveitar verdade. O anal nosso. É verdade. Venha de anal com a gente, porque agora é o momento nesse programa. Eu não vou dar spoilers ainda, mas digamos que o MuidaCast tem planos de expansão. Planos de expansão. Expansão anal. E agora tudo é anal, cara. Falaram pra eu ir o mais longe possível. Freud explica. E temos também o Black Anal 2. Black Anal 2. O que significa? Anual, burro. Ah, verdade. Anual 2. Nossa, Silão, você demorou pra entender que era... Desculpa, então, vamos lá. O Black Anal 2, que é R$359, que é o equivalente ao plano de R$30, que é R$359 por ano, que você que quer apoiar no plano de 30, você já paga um ano todo numa bolada só, e você recebe em 2 boladas só, só pra fazer piada, mas em uma só. Ah, meu Deus. Aí você recebe nossa caneca mais um mousepad. Isso aí. No outro e os benefícios normais, que é o acesso ao grupo secreto, com episódio secreto toda semana, mais os sorteios aí de camisetas e canecas que a gente faz, etc.
é um monte de benefício. Uhum. Você. E o principal, sendo bem sincero, é que você apoia esse programa e ajuda a manter ele por mais um ano vivo. É isso mesmo. Que é muito importante. É isso mesmo. Muito importante. Ó, porque nós precisamos. Eu vou mostrar um negócio aqui pra quem tá no YouTube. As nossas cadeiras, eu consigo puxar um pedaço da cadeira. Levanta aí e mostra, vai. Seja sincero. Ó, levanta e mostra. Ah, que as cadeiras estão esfarelando, tá bom? Pera aí. Vamos mostrar. Nossa, fiz uma sujeira. Não, vai na calma que só tem 10 minutos já de abaixo. Aí, ó. Ô, aí, louco, ó. Mano. Puta que pariu. Ah, tá horroroso isso aqui. E elas vão abaixando durante o programa também, a gente vai ficando baixinho. É. Daí tem que dar uma subida aqui, disfarçada. Entendeu? É. A Rafa que não tem isso lá na casa. Horrível, horrível. Eu tenho horrível. Também a mesma cadeira aqui em casa. Nossa. A gente comprou 6 da mais barata que tinha quando a gente abriu o estúdio aqui. Uma quebrou na primeira semana. Já, a minha, às vezes, eu inclino pra trás, aí a trava dela solta e eu parece que eu vou cair, assim. Aí. A gente tá tipo Jovem Nerd ao contrário. 10 minutos de jabá, mas é 10 minutos de mendigagem. Mendigagem. É isso. Ajuda aí. Gente, por favor. Então, galera, vamos ao que interessa ao povo brasileiro, certo? É. Vamos ao que interessa, porque o povo quer saber das rabas. Pause. Tem vinheta, Cláudio. Aê! Pronto, tocou, Klaus. Agora sensacional. Agora sim podemos agora começar. Dá pra muito obrigado, Silão. Então, agora eu gostaria de lembrar vocês, nossa, mais um jabá. Cala a boca, mano. Já deu. Até eu cansei já, cara. Vamos pôr na tela aí as imagens do nosso tabuleiro da rinha. Vamos lá. Porque começa agora a nossa rinha. E é o seguinte, na primeira rodada, sem mais delongas, vem a Anitta contra Luísa Sonza. Não, peraí. Peraí, por que que a Thaís Carla tá gigante ali na frente? Não, não, ela tá na mesma proporção. A gente mandou diminuir, 99% em escala. Entendi. Pra caber na tela. Diminuiu 99%. Todas elas estão na mesma escala de tamanho. É isso, é. Tá 1 por 99. É, Silas, eu sou designer, mas não faço milagre também, entendeu? A gente tem que trabalhar assim com as coisas como vão mudar. Tá bom? Então, a primeira rodada, vem aí Anitta contra Luísa Sonza. Duas bundas cansadas já da imagem. Bundas que foram exibidas à exaustão. Aí você fala, não, eu não quero ver a bunda da Anitta. Você liga a TV, tá a bunda da Anitta. Eu não quero, você abre o Instagram, tá eu a bunda lembro da mais aí da... Aí você fala, eu vou no Museu da Língua Portuguesa porque eu não quero ver a bunda da Anitta. Tá a bunda da Anitta, eu mano. Eu lembro mais da bunda da Luísa Sonza do que da cara dela, pra falar a verdade. E a Luísa Sonza também. Ela que detesta exposição midiática e fez todo um documentário sobre a própria vida com a equipe da Netflix pra explicar que detesta ter a vida dela exposta. Mas eu acho que eu tô... É pra voltar na melhor ou na pior? Agora eu esqueci. É a rinha na de melhor rabo. Pô, de novo, Silão. Aí não, né, caralho? É a rinha de melhor rabudo. É o melhor rabo. Melhor rabo? Melhor rabo. Então, eu tiro a Anitta, porque a Anitta tem uma... Além de ter tá cansada, a bunda dela nunca foi bonita. Alguém disse pra ela que a bunda dela é bonita e louco, ela... louco, bicho. Como ela assim, uma cara? Bunda, uma bunda boa. Ela ganha assim, a vida é com essa bunda, você vai falar não, que aquela a bunda, bunda é emendada com durex lá, não dá bunda certo. Durex? Né? É, aquela bunda. É porque ela faz o bronzeamento de fita, né? É, fita de... É. Fita isolante. E ela tatuou o olho da goiaba também. É verdade, mano. Tatuou. Já não é uma bunda pura, em termos assim, de naturalidade. A Luísa Sonza, quando fala de bunda da Luísa Sonza, eu lembro daquele vídeo dela rebolando a raba, acho que no Natal do ano passado. Que é um grande vídeo, digamos, de passagem, assim. Nossa senhora, benza Deus aquele vídeo. Então eu voto na Luísa Sonza. Eu ia fazer o tabuleiro da rinha só com as bundas. Mas daí, como o YouTube anda punindo... Não vamos bundas, mostrar a bunda. Você que é um grande, como eu posso dizer, sem ofender ninguém... Um grande chacoalhador de membros íntimos. Onanista é o termo técnico. Onanista? É. Você que onanista. É um onanista, por favor, procure por conta própria as nádegas das pessoas que a gente vai citar aqui. A gente não vai ficar expondo aqui num programa de família, né? É. Então, a gente vai só citar o nome das pessoas, em respeito também às famílias das pessoas aqui, né? Então, vamos continuar, por favor. Que é um programa de família. Que é um programa de família. De família, verdade. Então, quem merece o naga de vocês é a Luísa Sonza? Luísa Sonza. Não gosto de nenhuma das duas. Não, mas se você tivesse que escolher. Se você fosse obrigado, torturado, a ter que escolher uma das duas bundas. É. Qual delas você... Pra você tomar uma surra de bunda. O cu da Anitta é tatuado, né? É tatuado.
É um cu tatuado. E vai saber o que tá escrito lá. É verdade. E eu acho que tá escrito em honra de Exu. Eu vou no da Luísa Sonza, porque ela é mais nova e o cu dela deve estar um pouco mais puro, entendeu? Deve estar um pouco mais puritano o cu dela. Eu concordo com vocês, então eu voto também na Luísa Sonza. Você também, Rafa? Também. Vence a Luísa Sonza essa rodada. Boa! É isso aí. Nossa, Rafa, mas a gente precisava trazer um nome aqui, hein? Qual? Nome? Baita nome. Fala aí. Não tá na pauta, tá bom? Mas vamos mostrar do mesmo. Não, mas é que a nossa é Raba do Brasil, né? É verdade, né? Puta, não dá. Sabrina não dá. Carpenter é uma raba dos Estados Unidos. Aí quem não, que é não essa? Conta. Nossa, mano. Eu conheci ontem, cara. Coisa linda. Conheci ontem. Depois vocês pesquisam aí, tá? Não vou botar nem na tela. É. Quer que ponha a Millie Bob Brown aqui também? Não precisa, não. Já é fora do país, vacilei. Não, mas tem bunda estrangeira aqui, nós vamos chegar lá ainda. Ah, tem bunda estrangeira? É, entrou uma aqui na pauta. Mas vamos lá, vamos aqui nas nacionais, hein? Tá bom. Vamos aqui nas nacionais. Ela que é famosa justamente por ser a diretora, posso chamar assim? A produtora do Miss Bumbum, Andressa Urach. Urach. Famosa por várias atrocidades, mas também ela é... Tomou uma taçada na cara essa semana aí. Eu vi um vídeo dela com a cara sangrando. Porque ela cuspiu na cara de outra mulher numa festa. Temos vídeo? A mulher tava com uma taça de vidro na mão, enfiou a taça de vidro na cara da Andressa Urach. Caramba! Onde eu vejo isso, Rafa? Eu vi no Twitter, vi hoje, cara. Andressa Urach, na verdade, ela é ex-vice Miss Bumbum, na época que era no Gugu. Ah, é vice, gente. Ela era vice? Mas daí ela assumiu o manto como a pessoa que ia ressuscitar o Miss Bumbum depois que o Gugu foi, né? Foi. E aí o que acontece? Ela, apesar de promover esse importante concurso da cultura nacional, ela é famosa muito mais por atrocidades tais como transar com o filho filmando e ter a língua bifurcada, né? Ah, sim. É. Isso chamou mais atenção do que o evento. Não, mas eu confesso que não me recordo muito. Ah lá, o Silão botou o vídeo aí, ó. Temos imagens. Tá transmitindo online, Silão? Pro povo? É o vídeo aí, pô. Tá, é a pessoa. Olha lá, olha a cuspida que ela dá na cara da mulher. Vai dar strike. Vai dar ruim? Vai dar ruim? É tão violento, vai dar ruim. Não é tão violento, não. Nem dá pra ver. Mas daí elas estão se rivalizando. Dá pra ver, mas não dá pra ver. Elas estão se rivalizando. Cuspiu. Cuspiu e tomou. Meteu já. Tomou. Olha lá, não, já passou. Nossa! A segurança já tava ali na contenção já, pô. Tá tudo não certo. Deu pra ver a porrada, não, mas deu pra não. Ver o decote dela ficou vermelho. Machucou, ela teve que tomar não, ponto não, não, na machucou bochecha. Não machucou. Tudo ali é ketchup. Ah, é ketchup. Caiu ketchup no decote dela ali. Que loucura, ali, né, cara? Preocupante. Teve que tomar ponto na cara ali. Foi da hora. Não tá acostumado a tomar pinto na cara, tomar ponto? Ela já desceu pros mais baixos níveis. Já. Ah, mas... Já. Mas contra ela vem também uma forte candidata, que é a Kineshan. Porra, eu não me lembro da bunda das duas, eu não Kineshan, sei. Kineshan, eu acho que tem uma rabinha mais natural, cara. Uma rabinha... Porque a raba da Andressa Urach é uma raba cheia de PMMA já, né? De preenchimento de ali. Hidrogel, né? Hidrogel tóxico. A Kineshan, como ela é um pouco mais pobre... Eu acho que é uma bunda mais natural, assim. A Kineshan então... não é do mesmo bunda também hoje em dia? Não é? Sim, eu vi uma notícia assim. Eu vi sim. Ela participa. Vocês preferem uma bunda natural ou uma bunda... Siliconada. Ah, eu acho que é a bunda natural, né? Eu também. A bunda siliconada fica parecendo uma bola de basquete. Eu acho que a bunda natural, ela tem ali aquele balanço aquele das gingar, nádegas, né? Aquela gelatinosidade gostosa. Porque a bunda siliconada, ela é dura, né? Ela só... Ela é uma bola de basquete. Não tem graça, né? Verdade. Não, acho que perde um pouco a malemolência. Mas eu quero fazer uma menção horrorosa, que a Andressa Urach uma vez fez cosplay da Mística dos X-Men, antes da treta toda de Deus, já, na época. Eu lembro disso. E aí ela apareceu azul na Rede TV. Então, todo mundo só lembra do cu verde da Rede TV, mas também teve o cu azul da Rede TV. Que era a Andressa Urach é Mística. Não abriu e era muito engraçado. Né? Não abriu. Mas é muito engraçado a Andressa Urach azul. Porque não é a Mística, é a Andressa Urach azul, é só isso. É muito engraçado. Procure bases aí, vocês que. Ah, a Rafa me convenceu, eu voto na Kineshan. Eu também. Né? Mas daí o critério de desempate de vocês tá muito etarista. Ah, é mais nova, vou dar o prêmio. Não é pela idade, é pela natural. É uma lemolência.
pela malemolência. Então tá, concordo com vocês. O Akinechan também vence a Akinechan essa rodada e na próxima rodada vem... Ah, agora falamos de etarismo. Vem aí Gretchen contra Rita Cadillac. Duas bundas sênior. Que coisa rapaz. Horrível. Rita Cadillac. A Gretchen está parecendo o Roy, não, mas o amigo do Dino da família dinossauro. No auge da beleza. Mas porque hoje em dia não sabe, adianta eu sempre achei a Gretchen feia, até quando ela era nova, cara. Eu nossa, também. Mano. Eu também. Sempre achei a Gretchen muito feia. As duas sempre foram feia, feias. Mano. Muito as duas. Então, mano, a Rita Cadillac tem uma carona de peixe até, morto. Até também, quando né? ela deixou o Van Damme lá de pau duro, cara, feia pra caralho, mano. Puta que pariu. Muito foi. Feia. Muito, muito, muito. As duas sempre foram feias, na real. Não, a Gretchen... Eu vou até aumentar a foto dela aqui na linha, pra vocês terem noção, ó. Aí, ó. Ela tá parecendo o Roy da família não, dinossauro. Não, sempre pareceu o Roy, né? Não, cada vez mais. Tá cada vez mais. Pintar de ó, verde. A Rita Cadillac no auge, eu acho que era mais bonita do que a Gretchen no auge, hein? É, e hoje também. Nenhuma teve auge, cara. E hoje também é mais bonita do que a Gretchen. Sempre não, teve auge sim, ô louco. A que Rita Cadillac que era a rainha dos caminhoneiros. E a Gretchen era a rainha do rebolado. Olha lá, olha lá. Olha só que coisa grande horrível. Momento, grande momento. Não, a Rafa mandou uma foto aqui no grupo e a Rita Cadillac era mais bonita do que a Gretchen no áudio. Mano, esse vídeo é muito bom. O Gugu apontando pro pau do Van Damme. Cara. Se não me engano, ele até ajoelha pra apontar. Viu? É, ele ajoelha, ele fica olhando. Ele estica ajoelha. Toda a extensão do braço, ajoelha. Que é isso? Ó, a Gretchen no áudio era feiona, hein? Ela parecia o Tami, né? Ela, a cara olha do Tami. Ó, o Gugu ajoelhado aqui, ó. Olha lá, olha lá, ele já deu aquela... o Gugu manjava, hein, cara? Ele manjava, né? Mano, esse manjava. Print aqui... O Gugu doidão tá pra história, pegar velho, nessa bilola aí, doido. É. Esse frame aqui, Cláudio, tem que estar na história, tá? Tudo pela audiência e também sabemos que o Gugu manjava. Manjava. E vocês viram que atualmente a Gretchen também tá careca, pra ajudar? Tá careca? Tá careca. Ela tem calvície e ela tem até tatuagem de cabelo na cabeça. Sabia, não. Que pena, meu. Tá sabia, tens. Não. Mas e aí, em termos da Busanfa aí, galera? Rita Cadillac eu vou em ou, Rita Cadillac. Ou Gretchen? Eu acho eu que vou a Rita em Cadillac Rita Cadillac. Tá mais inteira, né? A Gretchen já tá meio... Ah, feio. A Gretchen... Eu acho que a Gretchen já mexeu tanto, mexeu. A Gretchen virou um monstrinho, né? É. Foi já. Sei lá. Ai, ai. Então... Olha isso aqui, meu. Lá, é cabelo dela tatuado, ó. É o que eu falo, tem uma hora que a senhora precisa aceitar que ela é uma senhora. Também. Não, precisa colocar que... roupinha de senhora, fazer coisa de senhora. Ela não é uma senhora mais, cara. Ela já é um... Porque a mulher que tenta ser eterna jovem, ela acaba nessa situação. Sim. Situação de Lula Molusco bonito. De Gretchen. De Gretchen, é. Então vence a Rita Cadillac nessa rodada. Rita Cadillac. E na próxima rodada a gente vem com Kerolai Chaves, que é também conhecida como a gostosa do mercado. Alguém escreveu aqui na pauta piranha do mercado. Kerolai Chaves? É aquela Kerolai que foi Chaves. Do mercado, foi expulsa lá? É, do mercado. No mercado, que é conhecida pelo pulo, mercado, hein? Quando uma vez que ela foi no mercado. E ela tava mostrando a bunda no mercado. Do mercado, sim. Né? É isso. No mercado, né? É, assim. É, Kerolai Chaves contra Pablo Vittar. Pablo Vittar! Pablo Vittar, ela tem a vantagem... de ser bunda de homem. E bunda de homem tem uma vantagem em cima da bunda da mulher, que é não ter celulite. Ah, não fica caída? Não, não fica esburacada, né? Não fica esburacada. Então, não esburaca, não fica parecendo maracujá de gaveta. Não, mas essa Caroline Chaves aí, ela... Ah, mas a Caroline Chaves, ela tem uma vantagem. Muitas. Ela... É isso que é bom. Ela é muito bunduda, tem essa vantagem. Outra vantagem, ela é natural, porque fizeram um desafio, porque a foto dela que viralizou foi de shortinho no mercado, o shortinho cara enterrado. Sabe tudo da mina. Não, eu vou explicar. Não, dá que áudio de discussão aí, Paulo. Nós falamos na Moída News aqui. Aí o que aconteceu? O pessoal falou, não é natural. Ela falou, é sim. Eu provo, um cara pagou 100 mil. Pra ela provar que era natural. Um desafio.
Ela postou a foto segurando o raio-x da bunda, bicho. E foi notícia isso na época. Mas o raio-x não pega mesmo o preenchimento, cara? Pega, sim, se tiver preenchimento, não pega. Ah, eu não manjo. Não pega? Detalhamento. Lógico que não, é ácido hialurônico. Não pega no raio-x. Mas ela falou que a bunda dela é natural e postou em bases médicas. Então, ela tem essa vantagem, que ela tem provas de que não teve alteração no chassi. Imagem, Cláudio, você fez umas imagens da Letícia pelada também no Photoshop. Dói palito. Imagem. Não adianta não, nada. Aquela lá é real. Você tá falando dessa imagem aqui? Deixa eu tirar o Chaves aqui da frente. Essa imagem é verídica. Foi a Letícia que postou, né, no Instagram dela. Eu só printei. Entendi. A Letícia tá escondendo teta também, rapaz. Ó. Eu tenho um contraponto, hein? Eu vou mandar ali no Aleatoriedades da Live. O Silas não posta no grupo aí, não bota aí ao vivo pra galera ver, porque vai cair a live, mas eu mandei lá. Não! Veja, não! Veja. Não! Não! Coisa horrível! Não, o que é isso? Quem é? Pablo Vittar? É o Pablo Vittar. Essa é a Pablo Vittar. O que você achou, Clebão? É dentro. Caiu na rede. Já tava com a rede já. Já tava com a rede. Já tava na rede, é. Cara, eu vou falar uma coisa pra vocês. Nossa, que horror. Um monte de cara casado comentando aqui, meu. Falar uma coisa polêmica pra vocês. Música polêmica, Silas. Música polêmica? É. Você quer polêmica? Polêmica. Polêmica mesmo? Polêmica. Então tá, vai. Ó. Oh. De quatro, todo mundo é gostoso. Pronto, era isso. Eu acho que você vai mudar de opinião ainda ao longo dessa rinha, viu? Será? Eu acho. Mas e aí, o voto? Meu voto é Caroline, mano. É, eu voto na Caroline também. Ai, Chaves. E o nome dela contém o Ai, Chaves, porque é Caroline Chaves. É verdade. Não, hein? Por isso não influenciou muito no meu voto, não. Eu achei que era isso que você tinha observado, cara. Porque é uma raba muito bonita da Pablo Vittar. Eu sou uma grande admiradora. Mulher sempre da tem esse negócio Pablo de ter inveja de rabo de travesti, né? É. Sempre tem. Sempre tem. Pode falar travesti? É proibido? Não sei. Não, é transverso o termo certo. Ah, tá. Desculpe. Mas mulher sempre tem esse papo. Sempre tem. Você já dirigiu com a sua noiva numa avenida à noite que tem... E aí, que é muito específico. Nossa, sempre ela. Cara, mulher, é praxe. Você passa numa avenida que tem. Tá acontecendo, Giovanni? A mulher olha pra fora. Toda mulher. Olha pra fora da janela do carro e fala: nossa, mas as bundas mais em pé do que a minha. Toda mulher fala isso. Quando passa em busca. Mas é porque Klaus. Porque eu tô falando que bunda de homem não tem celulite. Por isso que ela quer tanto comer o cu do Cabé, cara. Você entende? Entendi. Bunda de homem é mais bonita. Você também acha que todo mundo de quatro é gostoso, Rafa? Lógico. Com certeza. Verdade. Entendi. Então, seu voto pro Pablo. E você, Pablo Silão? Vittar. Ai, cara, tá difícil, hein? Silão, pelo amor de Deus, né, Silão? Eu vou na Pablo Vittar, porque tá na rede ali já, empatou. Entendeu? Empatou. E agora? Como é que se empata? Tá mais fácil. A Letícia já foi embora? Foi embora, né? Não, Letícia. Eu vou de Pablo, óbvio. Ah, olha, ganhou. Tem Pablo. Tem dúvida. Pablo ganhou. Ganhou Pablo Vittar! Ah lá. A próxima rodada aí que vem com Thaís Carla contra Kylie Jenner. Falei certo o nome? Kylie Jenner. Não sei quem é Kylie Jenner. Falou certo, é isso mesmo. Ela é uma Kylie das Kardashian. Kylie Jenner é irmã da Kardashian. Ah. Ela é da turma da Letícia. Turma do clube da clube é, só Rabur. Que a bunda dela não é natural também. Não é natural. Ah, então Thaís é natural. Já votei na Thaís Carla. Nem a Kim Kardashian. A Kim Kardashian não é natural também. Da Thaís Carla já é natural. Votei na Thaís Carla. E vocês também não julgam pelo tamanho? Da Thaís Carla também não é natural. É banho aquilo dali, porra. Banho é natural. Natural? Natural? Ninguém precisou injetar. Ninguém precisou ir no Dr. Bumbum. É natural. Natural. Tá, trabalho da mãe natureza. Nossa. É. Com certeza Thaís Carla, então, né? Eu voto Thaís Carla. Thaís Carla, com certeza. Eu voto Thaís Carla, porque a Kylie Jenner é muito antinatural, eu acho. Eu acho
Porque você vê que ela tem as perninhas fininhas e aquele rabão gigante. A proporção fica errada. Ah, tá, a Scarlett é toda proporcional. É toda proporcional. Proporcional. É. E a bunda dela sobe, tem um degrau na bunda, assim. Ela tem mais de uma, né? São várias bundas, né? Várias bundas e a bunda tem uma bunda. Mano. Isso aí é um sonho pra qualquer homem. É verdade. Inclusive, ela tem uma Xana nas coxas. É? Então eu acho que ela tem uma anatomia diferenciada. Ela é mais mulher que essas Sim. outras mulheres. Bem mais. Bem mais. Com certeza. Bem mais. Bem mais mulher, tem muitos peitos. Então vence a Thaís Carla nessa rodada. E na próxima a gente vem com Jojo Todinho contra Mulher Melancia. Nossa, cara, Jojo Todinho tá feia, hein, cara. Ficou careca, Jojo Todinho, passaram careca, a zero nela. Careca, né? Mas ela tá mais magrinha. Mas ela tá se cuidando mais agora. Esmagreceu, tá ela se cuidando. Ela é Timmy Ozempic, né? Nossa, e essa sobrancelha, Brasil? Eu achei curioso. Tá parecendo a sobrancelha do Klaus. Eu achei curioso o Silas falar, Jojo Todinho tá feia. Cara, é Ué? Porque antes ele gostava, né? Antes ela era linda, pô. Desde que eu vi ela a primeira vez... Ô, louco. Não sei. Nossa, é só por você que tá dizendo. A Jojo Silas. Tá uma bela gostosa. Ela eu emagreceu. Entrei no Instagram dela aqui, rapaz. Ela eu tá... vi uma patona. A Letícia tá defendendo, porque agora ela é garota propaganda da Havan. Não, tá defendendo. Claro! Defendendo só porque agora ela é uma... De direita. O que você acha disso aqui, Clebão? Ela é da extrema direita. Ela é da extrema direita agora. Extrema direita. O que você acha disso aqui, Clebão? Da qual? Das duas? Não, só tô perguntando. Cara, mas você é a mesma pessoa, né? Ela caso. Tem uma senhora bunda. Ela sempre teve. É, olha, ela, Silão, tem tudo, né? Ela tem uma bunda empinadíssima, cara. Silão, isso aí, cara. Pô, ela tá com corpão, cara. Não sei se Clebão? Tem Photoshop nisso aqui, mas se não tiver, olha. Mas seu aval, Clebão. Esmagreceu. Ah, o meu aval é que... Tome. Tome. Mas a Andressa isso, Soares, ela é conhecida há décadas como Soares? Mulher Melancia. É a Mulher Melancia. Tá vendo? Você nem sabe o nome dela, porque ela é tão melancia que ela é a Mulher Melancia. Não, e o da hora é que o Klaus sabe, né? O nome da... O Klaus é muito punheteiro. Eu sou bom com nomes. Com certeza, mano. Eu sou bom com nomes. Andressa Soares. Se você procura, nem tem no Google. Nem o Google sabe assim. Quem é. Nem o ChatGPT sabe responder quem é Andressa Soares. Ah, eu vou de Jojo Todinho, hein? Tranquilamente. Essa Andressa Soares? Ih, Klaus, ela tá bombada, hein? É que ela tá sumida da mídia tem um tempo, ela tá muito diferente. Cara, quando ela era a Mulher mesmo. Melancia, né? Porque a Mulher Melancia era famosa. Ela tá sumida por ser da mulher mídia, e por ser melancia. A Mulher Melancia tá coincidiu com os meus 14 anos aí. É, Mulher Melancia então... antiga, o senhor não vai lembrar. A música antiga, dela era tipo cinturinha fina com popô GG gigante. É. Sou a Mulher Melancia e rebolo a todo instante. Vocês me perdoarão. Foi a época das mulheres fruta. O Silas não lembra disso. A época das mulheres fruta. Mulher pera, mulher melancia, mulher melão, mulher morango, mulher jaca. Mulher moranguinho. Várias que depois foram candidata a vereadora. É. Tá? De quem que ela apanhou mesmo, mulher moranguinho? Naldo. Do Naldo, é. Boa, a Rafa só sabe de tragédia. Caramba, é muito obituário. Falando dos bem famosos. Aqui das frutas. Tem que fazer o quadro, cara. Obituário dos famosos com Rafa Longini. Só desgraça, porrada, câncer. Peço perdão aos ouvintes, peço perdão à minha noiva. Mas as mulheres frutas fizeram parte da minha infância e adolescência. Então é nostalgia, né? Não, é memória afetiva. É um voto puramente nostálgico. Nostálgico. Então eu voto nas mulheres frutas. Independente de qual for, mulher melancia é meu voto. É tudo brincadeirinha, né? Eu vou na Jojo. Você vai na Jojo? Não, eu voto também um voto de nostalgia na Mulher Melancia. Boa, Klaus, é nóis. É. Tudo as mulheres frutas têm que ser representadas aqui nesse. Não é porque você sabe o nome dela de cor e você não tem. Não. Longe de mim. Não é porque ele sabe que ela é mãe, que ela sumiu da. Não, da se ela é mãe, daí é com o Kleber esse mérito aí. Eu nem tava sabendo disso. Não, eu nem lembrava. Eu nem juro que eu nem lembrava da existência de mulher melancia, cara. Não. É toda uma fase. Ah, cara. Eu também. Foi toda uma fase das mulheres frutas que é simbólica pra cultura brasileira. MC Creu, grande MC Creu. MC Creu foi um verdadeiro visionário. Então,
próximo. Próximo. Então, quem ganhou foi André Soares, é isso? Não, Silas tem que desempatar. Andressa Soares. Quem mandou Andressa Soares, Klaus? É mulher melancia, porra. Tá escrito aqui, eu fico lendo. Andressa Soares? Quem é Andressa Soares? Mulher. Empatou, empatou? Não sei, Silas, quem você vota? Ah, vou na Jojo. É, então empatou. Porra, como que empatou com 5? Não, a Letícia votou em quem? Não, a Letícia votou na Jojo, né, Letícia? Então ganhou a Jojo. Exatamente. Ganha Jojo todinho na próxima rodada. A gente vem com Belle Belinha contra Letícia Godoy. Nossa, mas aí é na Letícia. Olha, mas não tem a Belle Belinha não tem bunda? A Belle Belinha tem a bunda perebenta. Vocês lembram? A gente comentou aqui no Muda News também. Sim. É, cheio de pereba. É uma bunda, é uma bunda que é como a cara dela, né? Que é uma bunda desse jeito. Eu achei um insulto o Kleber me colocar nessa chave. Na mesma chave que a Belle Belle, não. Mas pelo menos você ganhou fácil, né? Uma vitória fácil, vamos combinar. Não é teve verdade. Desafio. Não tem competição. Não, mas é que tem que deixar pro final. Tem que ir pensando lá no grande final. Ou seja, botou a Belle Belle aqui só pra perder. É. Entendi. Olha, eu agradeço. É isso aí. É ela que está em Iritiba. Não, está em Curitiba. Não, está em Curitiba. Agora é Curitiba. Nossa, eu pesquisei Belle Belinha no Google, eu achei essa vaquinha aqui, ó. Belle Belinha em Manaus, arrecadado meu zero. Deus. E essa foto aqui. E essa foto aí, o quê? Que é isso, meu? O que tá acontecendo? Ela tá tomando banho, que bom pra ela. Tá, parabéns. Por que ela foi pra Manaus? Agora eu fiquei curioso. Eu sabia que ela tomava. Precisa de R$150 mesmo pra ir até Manaus, caralho. Ela tá fazendo uma vaquinha de R$150? Caralho, eu não sei se é ela. Quem que é o autor da vaquinha? Não, é dessa pessoa aqui, ó. Eu não sei. Ah, foda-se, vai. É. Por que você tá divulgando uma vaquinha, Silas? Fecha aí. Eu vou ajudar. Eu vou ajudar. Fecha aí, vocês são muito solidários. Não, eu vou divulgar as vaquinhas aqui que realmente precisam. Tô, o tratamento aqui da tem vaquinha pra leucemia infantil, um monte de coisa. Mas vamos ajudar a Belinha aí pra Manaus. Não, pra você ajudar a família... A fazer reparo aqui na casa, ó, já tá quase batendo, 8.500 de 12 família, mil. Né? Mas não, vamos ajudar a Belle Belinha. Vai lá, vai lá. Ela precisa ir pra Manaus. Ai, que desgraça. Na próxima rodada aqui, a gente vem com Kim Kardashian contra Isa. Isa cantora. Ah, cara. A Isa, pra mim, é o rabo mais lindo do Brasil e nada tira isso da minha cabeça. Mas a Kim Kardashian, não foi ela que quebrou a internet? Não foi daí que surgiu essa expressão, quebrar a internet? Que? Claro que não. Foi uma da... Lá. Foi. Ela a Kim Kardashian... A internet, a bunda dela, que ela fez uma capa foi uma de revista, capa de revista com a bunda oleosa, equilibrando um... Não, essa aí um foi a Nicki Minaj. Ela tava equilibrando uma... Não, a Nicki Minaj também foi a história, mas foi a Kim... Mas aqui, aí saiu nas manchetes assim, Kim Kardashian quebrou a internet com sua bunda, não sei o quê. E essa expressão, não sei se já existia antes, mas que eu lembro que popularizou nessa época por causa da Kim Kardashian. Não, mas a raba da Kim Kardashian também tem as coxinhas fininhas e o rabão preenchido. Eu, por mim, tiro essas gringas aí apelativas aí, essas gringas aí Barbie da vida aí, tiro fora. Mas a Isa, ela... é mais natural. Eu não acompanho muito a carreira da Isa, ela é uma cantora que também mostra a bunda? Não. Ela é uma cantora que não mostra a bunda. Ela só é corna. Que rebola a bunda. Ela é corna, né? É que agora ela mostra tá um pouco, mãe, sim. Né, cara? Ela deu uma pelada no começo. Dia. Deu uma peladinha no começo, porque ela sabia que podia pelar no começo. Depois deu uma emmaintecida. Emmaintecida. Uhum. Aí depois agora ela tá. Nossa, mano, mas não fala pro Kleber que a Isa tá grávida, não, velho. Ah, eu não sou o Rafinha Bastos, porra. Ele gosta de mães maduras. Que isso, que cara. Já tem o filho criado. Ela pariu, já, relaxa. Ah, já pariu? O Kleber gosta de mães maduras, que tem o filho criado já. Aí que fica perigoso, mano. Ele tem que ter 40 anos já pra eu gostar. Não, a Isa, eu acho o rabo mais bonito do Brasil, cara. É nada. Me tira isso que da cabeça. Querem também botar a Isa num patamar que ela não tá, não. Querem lacrar com a Isa. Só porque ela foi corna, né? É. Que absurdo. Querem lacrar com a Isa. Ah, como é que pode dela, um homem... O desenho da barriga dela é lindo. Como é que pode... Pode o homem dispensar uma mulher como a Isa? Nunca mais vai conseguir. Passou 2 semanas, conseguiu. Aí, bota a Isa aí na tela. A Isa, olha só isso. Querem glorificar a mulher negra. É uma mulher bonita, sim, nossa, mas não é a mais bonita do mundo. Você acha que é pela nossa, moda? Nossa, porra, caralho. Eu acho. Não, é bonita, mas não é a mais bonita do Brasil. Mas você queria Brasil, me convencer com as imagens, eu vi as imagens e não, você convenceu o contrário do seu argumento. Eu acho que ela tá muito bem. Tá muito bem, mas você acha que é a mulher mais bonita do Brasil?
Eu acho que talvez uma das. Não, a mais não. Não é a mais bonita do Brasil, é uma das. Ah, não é a mais. Até porque, né, Klaus? A mulher mais bonita do Brasil, o que, que é, Klaus? É óbvio que é minha namorada. Olha lá, ó, que é isso? Ah, o homem sabe demais, porra! Caralho, meu irmão. Te amo. Sabe muito, sabe muito. É a tropa da monogamia, moleque. Que isso? Porra, mano, o cara sabe demais, cara. Claro. Isa. Tava até agora elogiando a mulher melancia aqui, que ele sabe o nome da mulher melancia. Sabe o nome? Ah, mas só sei o nome. Ele não fala nem o nome da namorada, minha namorada, não fala o nome. Falei, claro que falei. Você tá surdo, por acaso? Acabei de falar. Aí a mulher melancia, ele fala o nome completo, sabe o... É foda. É, esse cara aí é puta de um buceteiro. Ai, ai. Enfim, qual que é o próximo? Isa. Então não, venceu pra mim a passou Isa. Isa. Passou Isa porque é brasileira, só porque, por isso. Só porque é brasileira. Você valoriza o cinema glúteo, nacional. O glúteo nacional. É, o glúteo nacional. É verdade. Que absurdo. É, tá bom. Então vence a Isa. E na próxima rodada nós temos... Aqui já virou a fase aqui da competição. Anitta contra... Não, perdão. É, não é Anitta, não, me confundi. Luísa Sonza contra Kineshan. Kineshan. Luísa Sonza. Por quê? Porque eu acho o rabo da Luísa Sonza muito bonito. Apesar de já ser um rabo gasto, ali. Eu nunca vi o rabo da Kineshan, usado bastante, na verdade. Né? A quilometragem do rabo tá alta. Quem acompanha alta, essas garotas gamer é mais o Silão, né? Eu não gosto do Kineshan, cara. A Kineshan é meio nojenta, né? É, eu acho. Não foi ela que vendeu água de banho também? Foi. Ela imitou a... Mas... Ela tava vendendo o siso dela. Não, foi a Bessola que tava, né? Então eu voto na Luísa Sonza, porque pelo menos a Luísa Sonza vende o chifre, que é muito mais engraçado. A Luísa Sonza é natural? Ah, eu lembrei que ela tava imitando ela. Imitou aquela... A Belle Delphine, que é lá de fora. É, a Belle Delphine. Então, a Luísa Sonza é natural? A Luísa Sonza eu acho que é natural, cara. Eu vou de Luísa Sonza. É um rabo que tem balanço. Então vence a Luísa Sonza nesta rodada e na próxima rodada a gente vem com a Rita Cadillac contra Pabllo Vittar. Pabllo Vittar. Ah, no quesito bunda em pé. Pabllo Vittar. Pabllo Vittar vai acabar levando vantagem. Tem mais coisas da Pabllo Vittar que ficam em pé, não só... Pera lá, verdade. Mano, vocês estão foda. O que foi, Silão? O que foi, cara? Eu nada, não sei de nada, não. Segue aí, segue. Pabllo Vittar. Então vence Pabllo Vittar. Tá na rede. E na próxima rodada a gente vem com Thaís Carla contra Jojo Todinho. Essa rodada ficou pesada. Nossa, essa daí tá muito pesada mesmo. Essa tá pesada, hein? Jojo. Jojo Todinho. Porque o Jojo é bom. Cara, a sensação de você pegar um Todinho, enfiar o canudo, assim, ó. Que isso, mano? No meio. Tô com medo de onde isso vai chegar. Ah, só isso mesmo. O barulhinho do canudinho entrando assim, ó. É uma sensação muito gostosa. Aham. Eu gostava de arrancar a cola quente que ficava atrás do Todinho. Que isso, e aí eu ficava mexendo na cola quente atrás. Assim. É, o canudo vinha grudado com um pingo de cola. Ah, é, um pinguinho de cola. Aí eu ficava assim no pinguinho. Era gostoso demais brincar com a colinha. Eu gostava mais de penetrar o canudo. Então a sensação de penetrar o canudo. Todos temos grandes memórias aí com o Todinho. Não, eu tenho uma memória do Todinho, que se você sacudisse ele ficava ruim, mano. Eu não sacudia o Todinho pra tomar. Era isso. É mesmo? Eu e meu primo, a gente não sacudiu o Todinho. Só isso. Caralho, eu sacudo tanto leite pra dar pra você, Silas. Ah, é mesmo? Sabia que você não gostava de leite sacudido. Ah, é? Bombado. Não, tem uma coisa que eu gostava muito de fazer também no intervalo da escola, que era eu enchia a caixinha do Todinho de ar, colocava no chão e pulava em cima, fazia um estouro. Nossa, eu odiava pessoas que faziam isso, cara. Como foi boa a nossa época da escola, né? Hoje em dia os jovens ligam no fala carniceiros, não, porque tava usando droga no banheiro e a gente, não, ia se explodir todinho. Eu gostava também de fazer aquele negócio com bexiga atrás que você atirava um feijão e virava uma arma. É. Sabe? Que você botava num cano, assim. Um cano, né? Normalmente era um negócio de M&M's. O tubinho de M&M's. Prendia uma bexiga atrás, botava um feijão, esticava assim, ó.
virava uma arma. Não, era mas pra... então, papel a Jojo mastigado todinho, com a caneta. Nada assim. A ver com o assunto, é. Que a gente já distorceu tudo, voto nela. Eu vou de Jojoto. Jojoto. Jojoto vence aqui essa rodada, então. E na próxima rodada nós temos em a batalha em casa aqui, que é Letícia Godoy contra a Isa. Nossa. E agora? Letícia Godoy. Vamos ficar defendendo a Isa agora? Letícia Godoy. Contra os nossos? Vou dar um relato pessoal. Não muito pessoal. Levemente era pessoal. Era semi-pessoal. Semi-pessoal. Ei, eu tô aqui. Desculpa, ai, meu Alex. Deus. Mas o Kleber já entrevistou a bunda da Letícia. Já entrevistei. É verdade. Já entrevistei a bunda da Letícia. Faz sombra, mano. Teve um dia que a Letícia tava abaixando aqui pra... Ah, isso é verdade. Eu também reparo nas agachadas da Letícia. Que isso? Que isso, gente? Ela tava com uma calça. Mano, não tem como não reparar, oh, cara. Meu processo trabalhista, galera. Ué, mano. Ela tava agachando pra arrumar o cabo aqui. Que e isso? Ela tava com uma calça meio apertada. Por um segundo, eu senti a calça explodir, cara. Por um segundo, eu senti que a você calça... Você ficou com medo, ficou apreensivo. Eu fiquei apreensivo, mas eu fiquei numa expectativa positiva, assim. Esperança. Uma expectativa positiva, assim. Eu fiquei olhando, assim. Eu confesso que... Nada aconteceu, mano? Eu sabia que tinha câmeras em volta, sabia que tinha pessoas em volta. E nem me questionei, nem pensei em desviar o olhar. E fiquei olhando compenetradamente, assim. Você pensou, não vai a calça não vai segurar. Não vai segurar, não vai dar conta. Basicamente, ainda não desenvolveu uma não, tecnologia. Não. Você vê sabe quando você vê? A indústria de roupas brasileira, ela tá com os material tá, fortes. Tá de parabéns. Tá de parabéns. Absurdo. Sabe quando você vê... Não, mas eu fiquei impressionado com a basicamente. É verdade. Porque quando você... Sabe quando você vai numa... Tecnologia. Você vai na usina de Itaipu e você fica, caralho, o ser humano construiu isso. E... Como isso é possível? Aí ela agachou assim, eu fiquei, caralho, como isso é possível? E aí veio aquelas duas bandas assim, ó, formando assim, ó. Abraçando o tecido numa elasticidade absurda. Naquela. Eu fiquei analisando assim, uma voluptuosidade. Fala em engenharia. O tempo parou, assim, por alguns segundos, assim. Eu fiquei analisando aquilo, eu fiquei, caralho, que. Eu não sabia. Eu fiquei aí. Forte admirado. Abraço aí pra é Karen, verdade. Que tá ouvindo a gente. Um abraço pra Karen, que tá aqui, ao vivaço. Opa, Karen, abraço! Forte abraço pra Karen! Abraço! Olha só, a Karen tá aqui no Discord. Forte abraço, Karen. Vou tomar cuidado na hora de me agachar da próxima vez. Aí, de repente, ela levantou... O cara tá sem palavra, mano. Aí o mundo voltou ao normal, assim, nada aconteceu, assim, e eu voltei à minha vida normal. Você lembrou de como a vida é triste, né? Não, lembrei de como a vida é normal e as pessoas são normais e tudo é normal. Sim, e verdade. Tudo certo. E falei caralho, basicamente. Não, depois desse belo relato, eu quero dizer que mais bonito do que aquela bunda que a gente admira de longe é a bunda palpável. Então, Letícia tá mais perto, não é mesmo? Então eu voto na Letícia. É verdade. Eu voto na Letícia, sem dúvida. Eu também. Então, todos votamos na Letícia. Nós temos que defender os que são da casa aqui. Sim. Vence, Letícia. Eu Godoy. Também nem disfarço mais, Clebão. E na... Ah, não. Quando vejo meu olhar, já tá fixo assim. Já perdi o respeito qualquer, já. Só tem tarado nesse estudo. Os caras ficam fritando a bunda da Letícia aqui. Você tem calor na bunda, Letícia, por causa disso, não? Olha, às vezes minha bunda sua, cara, mas eu não sabia que era por causa disso. É por causa disso, é muito olho gordo. É muito olho gordo. Olho gordo, olho puxado. Que isso, mano? Que absurdo. Meu Deus, o cara tá muito prechegueiro, meu. Os caras tão fora, meu mano. Deus do céu. Ai, ai. Que é isso, meu filho? Calma. E aí, a próxima, Cláudia? A próxima rodada vem com Luísa Sonza contra Pablo Vittar. Duas bundas pops, duas gastas na grande mídia. Sabe o que é foda, cara? É porque bunda é um negócio interessante, assim. O Cleber tá reflexivo, ele tá um filósofo. É tipo filósofo. Bunda é tipo um Bon Jovi com açaí. É o quê? Bon Jovi com açaí, interessante. O que é Bon Jovi? Bon Jovi com açaízinho, interessante. Bon Jovi, açaízinho, é verdade, lembrei. É interessante, bunda. Só que o do Pablo Vittar tem as bolas junto. Tem.
Aí não deixa, mas deixa. É um plus ou é um... Ah, mas você vê as bolas da Pablo Vittar dependendo do ângulo, né? Então, mas é que eu falei de quatro. Dá pra ver. Ah. Se, é, porque se ele tiver de calcinha e você só pôr a calcinha pro lado, você não vê. Mas é muito esforço. Mas se o pitoco dele tiver na região anal, plasmado. Onde ele tiver pitocado, não, mas porque, né? Porque rola ali uma especialidade em esconder. Uma especialidade, assim, muito treino. Como é que você faz? Mas já vazou muito. Não, eu não, do Pablo. Mas já vazou muitas vezes o saco do Pablo. É, então, vazou? Ele é muito sacudo. Já. Ele é muito sacudo mesmo, cara. Uma vez eu tava no Twitter, vazou a bola dele, mano, o cara tem um bolão, mano. É, ele jogou a bola na tua cara, Silão? Também. O cara tem um puta sacola, bicho. Difícil, eu não consigo. Aí eu vou de Luísa Sonza, porque um saco daquele é muito... É, eu acho que chamaria mais essa atenção do que a bunda. Se fosse um saquinho, tava de boa. É, uma sacola... Sabe aquela sacola... A sacola compacta? A sacola... Sacola... Sacola que vem embutida? Uhum. Se fosse sacola embutida, aí eu acharia ok. A sacola dele é aquela sacola suspensa. Pé de manga. É, porque vai passando um tempo, a sacola vai ficando mais amostrada, né? Vai caindo, né? Vai caindo. Ou se ele fosse monobola também, né? Monobola acho que ia dar uma disfarçada mais. É, entendeu? Aí, é, mas, também. Aí eu vou de Luísa Sonza. Eu tendo a votar no Pablo, porque realmente a bunda dele é bem redonda. Mas ele tem sacola. Sim. Daí eu voto na Luísa Sonza. Entendi. Então tá. Concordo com o seu argumento. Eu tô aqui fazendo um largo estudo de Instagram, tá? Largo estudo de bundas? E de acordo aqui com as minhas pesquisas, que chegaram até o dia 12 de janeiro no Instagram da Luísa Sonza, eu voto na Luísa Sonza. Quantas das fotos daqui até janeiro do Instagram da Luísa Sonza é que são a bunda? Olha só como que é triste. 30%. Olha como que é triste ver o Pablo Vittar rebolando. Olha o que acontece, Cláudio. Nossa senhora. Nossa, Silas. Você tá vendo? Você não tá mostrando isso pros ouvintes, não, né? Não dá, Cláudio. Não dá pra você ver a bunda do cara sem reparar nessa cola. Muita atenção, cara. Aí, com toda certeza, a Luísa Sonza ganha. E atenção, hein, que ela ganha agora e já vai pra final. Tem imagens aqui de Luísa Sonza que o Silas não pode mostrar, mas... Vejam bem. É, o YouTube tá muito restritivo com a gente mostrar a bunda. É honesto. É honesto. Rapaz, é verdade. Porra. Tá bom. Então vence Luísa Sonza nesta rodada. E na próxima rodada, atenção, hein, galera, porque já é semifinal. E aí, quem que vai disputar com a Luísa Sonza? Será Jojo Todinho ou Letícia Godoy? Porra, aí é fácil também. É facílimo, né? Jojo Todinho, forte abraço aí, foi uma forte candidata, trouxe muitas memórias de infância aqui pra gente, né? Mas a Letícia infância, Godoy... Jojo Todinho, memória de infância. Ah, porque ela falou da Todinho. Da bebida Todinho. É. Tivemos muitos momentos de reflexão aqui, pensando na bebida Todinho. De fato. Mas a Letícia é nossa colega, né? Letícia a gente já viu pessoalmente ali. Não, e não é só por questão de coleguismo. É questão de que ela tem uma raba de respeito. Sim, a gente então, já viu isso. Tem que ser falado. Que a gente, testemunhou. Já. A gente sabe que não é Photoshop. Sim. Que o negócio realmente existe. Todos aqui ali. Já tiveram uma experiência com a bunda da Letícia, tá? Sim. Então... o planeta que é minha bunda já orbitou vocês. Já orbitou todos os campos já. Todas é verdade. As maneiras. Não tem jeito. Então, vence Letícia Godoy. E agora já vamos para a grande final, galera. Eita! Na grande final, temos aqui Luísa Sonza contra Letícia Godoy. Ah, mano, eu não gosto da Luísa Sonza, mano. Então, de acordo com o grande estudo que eu fiz no Instagram da Luísa Sonza... A bunda da Letícia é 5 bunda da Luísa Sonza, é muito maior. Sério mesmo? Então, questão de tamanho. Mas no Instagram da Letícia não tem bunda. Pesquisa aí quanto que a Luísa Sonza tem de quadril. Vamos pesquisar. Vamos ver no vídeo agora. Eu acho que a Letícia devia mostrar mais a bunda. Na próxima live, a Letícia devia vir aqui mostrar a bunda. Não, eu acho que... Isso é uma tristeza que eu carrego comigo todo dia. A Letícia não mostra a bunda dela, velho. Não postam, cortei o cabelo, gostaram de costas, assim.
É porque eu sou low profile, né, cara? Eu sou mais na minha. Não. Mas eu, a minha bunda está muito feliz de estar na final. E, né, não prometendo nada, mas se ela ganhar, ela dará um belo discurso. Então, quem sabe aí na próxima semana terá um discurso. O voto é da Letícia. A gente podia enrolar mais um programa, então, pra ganhar mais um programa. pra ganhar mais mas uma semana. Mas todo mundo já sabe o resultado. Não adianta enrolar, meus amigos. Não adianta enrolar, porque... Tô pesquisando aqui o tamanho do quadril da Luísa Sonza e não tem essa informação não na existe, internet. Não existe, duvido. Não tem, velho, porque eu tenho... Ah, você vai tirar, fazer o tiratema no ar? 115 de quadril, ninguém tem mais que você, Letícia. Pronto, vence o quadril. E a Letícia ainda perdeu o bunda, Letícia, tá? Letícia tem 1,15 m de quadril, isso é uma criança de 10 anos, cara. É verdade. É verdade, Letícia? Isso é um chocou. É quase o tamanho do Silas, cara. Caramba! Quer dizer que se pegar a circunferência da bunda barbante assim e esticar da altura do Silas. Da altura do Silas. Caramba, cara. Então, vence a nossa rinha, Letícia Godoy! É! Parabéns, bunda da Letícia. Obrigado, muito obrigado. A gente tinha que estar aqui com a Letícia aqui pra bater na bunda dela. Discurso. Que isso? É isso aí, não, então... Não, semana que vem vai ter um discurso semana que vem Aventura. A bunda vai discursar pra vocês, tá? Em agradecimento. Pensa num texto muito bom. Pensa num texto muito bom. Tá? O GPT vai torar aí no discurso. O GPT vai torar. Discurso da bunda da Letícia no próximo programa. Não percam. Parabéns, merecido. Parabéns, muito merecido. Muito mesmo. Eu agradeço, porque tive fortes concorrentes aí, Kim Kardashian, né, que é uma bunda conhecida, Jojo Todinho, que é, com certeza é uma bunda muito dura, eu tenho certeza que a bunda da Jojo é muito dura. E a Letícia ainda perdeu bunda, cara. Pra vocês terem ideia. Eu perdi bunda. Ela já teve mais bunda, né, Letícia? Já tive mais bunda, cara. A gente conheceu ela, porra. O Silão tá muito... Porra, Silão, você manda muito no meu rabo, cara. Não, mano, olha, o Silão não tem como não reparar, ele sabe quantos centímetros, inclusive, de meu... É verdade? Ué, eu tenho lembranças. Ele tem uma planilha na casa dele, da bunda da Letícia, tá? Com imagem. Ele tem uma planilha, semana 14, aqui... Tem gráfico e tudo mais. Ah, o Silas tem um analytics da dashboard. Semana que vem, discurso e dashboard do Silas revelados aqui no programa, tá bom? Não, vou trazer. Sensacional, pessoal, sensacional. Então fica eleita a bunda da Letícia, na verdade, como a bunda mais subestimada do Brasil. Deveria ser mais valorizada, tá? Se a Anitta tem uma exposição no Museu da Língua Portuguesa e pode mostrar a bunda lá, por que a Letícia não pode também? Verdade, sim. Verdade. Letícia deveria ser menos low profile e exibir mais a bunda pra gente ganhar mais seguidores, inclusive. A gente ia ser muito mais famoso. A gente ia ser muito mais famoso, é verdade. A Letícia fica Letícia nessa aí de ser uma mulher decente, nada a ver isso aí. É. 2025, vamos explorar a indecência. Acho que a Letícia podia fazer um programa de costas, entendeu? Também acho. Fazer um programa inteiro, né, de costas. Sim. Eu faço. Eu também 2025, estilo pânico, né? É. Nada a ver isso aí, de ser uma mulher decente, uma mulher de família. Os caras criaram lá a Mulher Samambaia. É que depois foi mudando, mas quando o Pânico criou a Mulher Samambaia, ela realmente não falava, ela ficava de enfeite e a câmera fechava e abria dando zoom na bunda dela. Assim, é verdade. Vamos fazer isso. Nas transições de cena do Pânico. Vamos fazer isso, a gente pede opinião da bunda da Letícia e deixa um tempão em close nela falando. Aí, a Letícia essas horas tá cinzona. Bora fazer. Eu acho que ia ter vários fãs, inclusive a gente podia vender o peido da Letícia engarrafado. Acho nossa, que ia ter muito fazer uma linha de pô, cara, de produto, uma parada, né? Que eu adoraria vender pack do pé, vender água Letícia do Letícia tem mãos muito bonitas. Tenho nada, poderia. Cara. Tô com umas mãozona de pedreiro. Sério? Mentira, mano. A Letícia é molezinha. O Silão é... Caralho. Mas mano. É que eu pego muito mas em barra, mas fazer então o que? Eu sei, ué. Pega, ah, pega em quê? Nas barras. Barra, né? Da academia fica com um pouquinho de calo. É, da academia, Cláudio. Da academia, Cláudio. Entendi. Nossa senhora. Descobrimos que o Klaus é um fã da Mulher Melancia, que ele sabe qual é o nome? Andressa Soares. Olha Soares. Isso, ele mano! Ele nem evita ele de falar. Que o Silão tem um mural da Letícia em casa. Eu. Tem. Grandes revelações. Tem, e não é um mural da foto da Letícia, é um mural de dados. Dados.
Bom, pessoal, acho que agora é um bom momento para agradecer os apoiadores, não é, Cláudio? Exatamente. Vamos agradecer eles que ajudam o programa a acontecer. Ainda tem acesso ao nosso grupo secreto com episódio secreto. Um WaidaCast a mais toda semana para você. Sorteios de camisetas e canecas que nós fazemos lá direto. Então, vale a pena participar. Se você ainda não participa, seu nome não tá aqui nessa lista que eu vou ler, é muito simples, é muito fácil. Consulte os planos no nosso site, que é moidacast.com.br. Que olha, sensual, hein? Gostou? Musical. O Kleber tá hoje, ele tá meninão. E consulte os nossos planos anais. Sim. Anuais, desculpa. Essa piadinha de novo, hein? Então vamos lá, vamos agradecer lá no modo Faustão de Teseu, começando por ele, André Luiz, galera, Praça, William Bolognini, Gabriel Laranjeira, Éder Silva, Leoni Duran, Thiago Sato, Gilberto Bueno, Jonathan Souza, Richard Fender, Beatriz Takagi, cadê a música, bicho? Mais do que, mano, nunca. O tablet tá travando aqui, porra. A música tá pausando. Ah, isso aí, ó. Quem sabe faz ao vivo aí, ó. Mas produção. Aqui a gente quer dar injeção e não acha a bunda. Brincadeira, vai, Cláudio, continua. Eduardo, Maicon Maia, Giorno, Marcelo Ciro, Matheus Ferreira, Matheus Souza, Elício Neto, Ian de Souza, Helene Larissa, William Schepper, Liedson Correia, Michel Pereira, Gabriel Pereira, Murilo Mendes, Leonardo Ferraz, Thiago Cruz, Gabriel Nunes, Giovanni do Víscera, Gabriel Ercolim, João Seco, Lidberg Almeida, Vinícius Samuel, Ronald Duarte, Elias Pereira, Rua Pablo Luiz Dolopiati, Marcos Rocha, Arthur Onetti, Gabriel Amorim, Igor Raffi, Adriano Moura, Alfred Alves, Paulo Vital, Leandro Nunes, Lucas Dória, Aziz Neto, Hugo Gomes, Sérgio Mendel, galera, Thiago Glissói, Paulo Ribeiro, Daniel Atela, Joaquim Eduardo, Moab França, Felipe Takashi, Pedro Deschamps, Sérgio Gonçalves, meu, Anderson Satelles, Lucas Melo, Caio Silva, Gustavo Simonato, Ala Eric e Diogo Vilela, galera. Eita! Muito obrigado. Obrigado pela trilha, pessoal. Adorei. Adorei. Acho que podia ser sempre assim. Não ter a mixagem, a gente sempre tá... Sempre fazer o beatbox. Fazendo beatbox, é. Pumba. É isso aí. Valeu, pessoal. Lembrando, hein, moidacast.com.br. Apoia nós, ajude aqui o programa a acontecer, que a gente precisa comprar cadeiras. As cadeiras não aguentam com nossas bundas. Eu chego em casa, meu cu tá todo doído. Tá? Ah, mas daí é por outras razões. Não, não é. Mas não. É outro vídeo. É por causa da sacada do Paulo. É isso aí. Klaus tá dando sacada. É, o Silas adora uma sacada. Só fala nisso. Ai, ai, ai. Sacada do Pablo Vittar. Eita lá, é isso aí, pessoal. Valeu, até o próximo programa. Falou e tchau.